Eu achei que a partida foi muito disputada, a gente não conseguiu aproveitar as chances e o Boca conseguiu, isso que decidiu a partida para eles. Acertar agora a marcação e acertar as finalizações, que a gente está errando muitos chutes no gol. Ah, o nosso time errou um monte de gol ali, chutando na trave, o goleiro deles também é muito bom. Aí, quando eu consegui ali desarmar eles, eu consegui chutar pro gol. Aí Deus me abençoou e eu consegui chutar e fazer o gol. Ah, o time tem que melhorar sim, parar de ser um pouco individualista aqui na frente. É, eles também têm que acertar mais a finalização, como você falou. E vamos pro próximo jogo.